Mas deixa eu falar para vocês, não esqueçam que nós temos live shop amanhã. Gente, pelo amor de Deus, hein? Eu quero todo mundo nessa live shop amanhã, quinta-feira, dia 23, às 2 horas da tarde. Eu já comecei a separar um monte de coisa, já comecei a aplicar o desconto aí que vocês vão ganhar fazendo as comprinhas amanhã. Então, se eu fosse vocês, eu estaria nessa live assim, tipo, 1 hora antes dela começar, eu já estava sentada esperando. Então, eu espero todas vocês amanhã na nossa live shop, É isso certo? aí. E já vou pedir para vocês, meninas, começar a compartilhar a live para chamar as amigas, né? Mandar um direct aí, o pessoal aqui do TikTok também compartilha a live aí para chamar mais pessoas. Então, vamos lá. Nosso porquinho, eu vou pegar esse aqui de novo, ó. Gente, muito bonitinho. Muito, muito, muito bonitinho, ó. Olha que lindo, gente. Você acha que ele não tem nem tamanho para ser bonito, gente? Olha isso. Então, hoje nós vamos montar o corpinho, tá? Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou montar mais dois corpos pra gente ir fazendo as roupinhas. Apesar que elas são bem simples de fazer, tá? Acho que a mais chatinha é a camisa, né? Que tem a golinha, colocar a gola, tudo. Mas vocês vão ver o quanto é simples. Então, vamos começar. A gente fez esse corpo, gente. Aqui, olha Aqui aqui. no Instagram tá bem torta a imagem, ó. Como tá pegando? Você já arrumou? Já arrumei bem, olha lá. Acho bom. Acho muito bom. A Então Helena vamos. falou assim, ó, faz tempo que não apareço aqui, você está diferente. O que é? É cuidado, é carinho, é começar a cuidar da pessoa mesmo, né? Essa é a Moniquinha, está se cuidando mais, está procurando ficar cada vez mais bonita, porque bonita ela já era, né, gente? Então, Quase que essa é a ele se enrolou, Moniquinha. hein, gente? Vocês Enrolei, não! sentiram aí que quase que ele se enrolou, né? Vamos lá, ó. Esse porquinho, a casca dele, né? Por fora do corpinho, ele é feito no Microsoft. Só que a gente sabe que o Microsoft tem muita elasticidade. Se a gente for começar a encher, ele vai começar a inchar, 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 ficar bem gordinho e não vai ter a estrutura para ficar em pé. Então a gente usa a técnica de uma forração interna com qualquer outro tecido que seja 100% algodão, sem elasticidade, para que ele fique em pé. Não é difícil de fazer, é muito simples. A parte. É isso aí, né, Rosana? Que nós tínhamos que fazer, nós já fizemos. Agora nós temos só se cuidar, né? Então vamos lá. Me perdi no que eu tava falando. Ó, então vamos mostrar aqui na mão que fica muito mais fácil. Bora aqui, aí eu vou falando de novo, aí eu me encontro aqui. Então, ó, para que ele fique firme, para que ele fique durinho, a gente tem que usar esse tecido aqui. Se falarem assim para mim, Mônica, posso colocar feltro na parte interna da forração? Eu acredito que não, porque o feltro ainda cede um pouquinho mais. Mas se você tem um tecido aí na sua casa, um estampadinho ou branco inteiro, né? Uma cor que não seja muito escura, porque senão vai escurecer o micro aqui, né? Dá pra usar. Então, o que que eu fiz aqui? Eu fiz um adianto, tá, gente? Mas vocês vão entender totalmente. Eu vou colocar assim, ó. É um baita sanduíche. Deixa eu abrir aqui, ó. Pra ver se vocês conseguem ver bem. Eu quero que vocês vejam bem. É um baita sanduíche. A camada de baixo vai ser tecido tricoline ou tecido pele. Aí nós vamos colocar uma camada do micro com direito voltado para cima e uma camada do micro com direito voltado para baixo, ok? E a gente coloca um pele novamente. O que que a gente tem que ficar atento? Que quando a gente vai costurar, pega a costura dos dois lados. Risco o meu corpinho, o meu bracinho e a minha perninha no tecido pele, deixando o micro aqui só no recheio, ok? Aí o que que eu faço? Venho e corto. Corto a volta toda. Isso aqui, gente, a gente faz quando vai fazer o urso, né? Que a gente quer que fique em pé. Quando a gente vai fazer coelho, que a gente quer que fique em pé e tá usando uma pelúcia, a gente sempre usa essa técnica aqui, Que você quer, ó. meu amor? Quer que eu viro?
Quer virar pra mim? Deixa eu virar esse aí para as meninas ver como que vira. Tá. Ó, a perninha ela vai ter que voltar pra máquina, tá? Por quê? Porque a gente costura a volta inteirinha, mas a gente deixa duas aberturas, tá? A gente deixa uma abertura aqui em cima, que é por onde a gente vai encher, e a parte aqui do pé a gente deixa aberta, que é pra gente fazer aquele pezinho que encaixa no sapato. Como que a gente vai fazer isso? Ó, vamos olhar ele de assim. Essa costura vai beijar essa costura. Como? Vamos abrir aqui e fazer isso, ó. Costura, beijando costura, ó. Parece até uma boquinha, bem. Parece mesmo. Parece uma boquinha quando vem beijar o Renatinho. Minha boquinha fez assim, ó. E vira. Ó, então aqui, ó, a gente faz isso e vai passar uma costurinha aqui. Então isso aqui ainda vai voltar pra máquina, tá? Aí, vamos continuar cortando aqui. Bracinho, mesma coisa, ó. Tá aqui com a nossa camadinha de estruturação. E o lobo, gente, vai ser a mesma coisa, tá? Ó, o braço pode desvirar já pra mim. Ó, cortando. Ó, outro pezinho que vai ter que costurar. E aqui o braço. Eu fiz o cálculo, gente, um corte de Microsoft que a gente vende aqui na loja, que ele tem 50, 80, dá pra fazer dois porquinhos e sobra um pedaço, tá? Então, pra fazer os três, se você tá comprando material separado, você vai precisar de dois cortes. Ó, na hora de desvirar, o que que a gente tem que ficar atento, ó? Pra que o micro esteja dos dois lados. Porque se você pegar essa parte aqui, ó, e desvirar aqui, vai ficar um lado pele e um lado micro. Então a parte que a gente tem que ficar mais atenta é exatamente essa aqui, ó. Então a gente entra aqui, belisca, pinça maravilhosa. Isso aí. Coisa boa. Facilita. A Rosana falou que fez a... Eu vi hoje de manhã até, eu vi, Rosana, vi a parte até que ele estava sentado, depois não consegui ver mais. Mas conseguiu terminar? Se ela conseguiu terminar de fazer? Não sei. Acho, não sei, né, porque... Acho que... Ah, se ela juntou com a Vânia? Coitado. Ó, e tá assim. Então, vai enchendo o braço pra mim, o corpo eu vou encher. Orelhinha. Risquei as duas, tá? Eu sempre, quando vou riscar a orelha, eu sempre coloco uma de frente com a outra, porque eu começo a costura, venho e costuro as duas, tá? Então, eu só... Só que aqui, presta atenção, porque não tem mais estrutura, tá? Agora, é só micro, tá bom? Ó, dá pra fazer no micro, dá pra fazer no plush, dá pra fazer no melton, que vai ficar uma textura bonitinha, tá? Ó, venho, corto minha orelhinha... Sabia que vai ter que ir lá pra máquina, que você vai ter que levar tudo isso? Pô, você vê aí o que dá pra fazer já aí. Já vai se ajeitando. Não vou levar, não? Vai sim. O negócio tá... Não tem como. Tá com muito fio. Na cabeça, ó. É. Ó, vou desvirar minha orelhinha. Vou passar minha pinça aqui, ó. E vou reservar ela, tá? Aí eu vou começar... eu vou começar a mostrar pra vocês a nossa cabeça. Parece uma coisa doida que você não vai conseguir, gente, mas é muito facinho. Eu acredito em vocês e eu sei que vocês vão fazer bem rapidinho, ó. É a primeira só. A cabeça, gente, eu risco ela nos retalhos, tá vendo? Porque como é pequenininho, então risca primeiro no tecido, todas as partes maiores. Aí, ó, o que vai sobrando assim, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tá vendo que isso aqui sobrou, ó. Então aqui eu vou guardar. E já vou tirar outra cabeça, ó. Já dá pra tirar outra cabeça completinha aqui. Se bobear, tira mais duas cabeças aqui. Então, a cabecinha, como é molde pequenininho e a orelha, você vai riscando nessas partes pra aproveitar bem o tecido. Yamara, por favor, manda mensagem no WhatsApp que a gente faz seu pedido por ali, tá bom? Por favor. Ó, então três partes. Esse aqui vai ser a parte do centro da cabeça e a gente vai cortar ela uma vez simples.
Então, risquei. E vou cortar ela uma vez simples. É a única parte da cabeça que não é dupla e também não tem forração. Ó, risquei, cortei, reservei. Essa parte aqui, você vai riscar e vocês vão observar que no molde vai estar pedindo primeira costura. Bem nesta parte e bem nesta parte. Lembra que eu falei para vocês que sempre que tem primeira costura, a gente risca todo o molde e faz uma marcação? Porque antes de cortar isso aqui, a gente vai ter que passar a costurinha, ok? Então, risquei duplo e agora eu preciso levar isso aqui lá para a máquina para eu mostrar para vocês como que a gente vai costurar isso aqui. O Renatinho já tá arrumando moment, ali. Moment. Pra gente, pra máquina. Meninas, bora compartilhar essa bora live. Bora lá, meninas! Compartilhar essa live aí, chamar as amigas. Deixa eu tirar o provante aqui, que eu tava... Ó, eu já vou indo lá pra máquina pra gente fazer isso aqui, tá? Ó, segura aí, gente. Eu já coloco na mão da Mônica lá. Só tô ajeitando aqui um espacinho, tá bom? Tô sem comentário aqui no Face, tá? Facebook posicionado para a Moniquinha. Com licença. Vamos lá, gente. Agora o Insta. Posicionado para a Moniquinha. E agora que vamos lá no TikTok. Os meninos do TikTok aí, meninos também, pode ir lá no arroba ateliê Mônica Costa no Instagram e começar a seguir o nosso canal lá também. A gente agradece. Ó, então aqui, já tenho minha cabeça aqui, certo? Então aqui onde eu tenho a minha primeira costura e onde eu tenho a minha primeira costura, é o que eu vou fazer primeiro, tá? Então venho aqui, como a peça é pequenininha, pode colocar um ponto pequeno na máquina, tá? Lembra sempre de dar retrocesso, então fiz essa, agora vou fazer essa aqui. Manu, desce. Desce lá, Manu. Ó, o que eu vou fazer? Vou cortar tudo com margem de 0,5 centímetro, ó. Corto essa parte. Corto essa parte. E corto essa parte. Essa parte aqui, gente, que é bicudinha, ela vai ser as costas da cabeça, tá? Ela vai fechar a cabecinha pela parte de trás. E eu vou reservar ela. Pego ela aqui, deixo ela do lado. Agora, vou cortar essa aqui. Ó, aqui, aqui, aqui e aqui. Pronto, cortadinho. A Ziza falou que adora o seu trabalho. Obrigada. Ó, o que, que eu tenho aqui? Isso aqui. Eu vou colocar essa parte aqui bicudinha pra cima. Eu vou abrir isso aqui. Aqui, ó, formou um Vzinho, certo? Eu vou pegar essa parte aqui e eu vou pregar aqui e depois aqui. Então, vem comigo, ó, me acompanha. Abro, pego essa parte, coloco direito com direito ou só joga ela lá pra baixo. Não precisa nem jogar, gente, ó. Volta a fita aí. Todos os direitos voltados pra cima. Eu vou pegar essa ponta e colocar aqui. E passar uma costura. Observa que eu vou deixar o meu V livre. Não tem nenhuma costura no V. É feito nesta lateral aqui, ó. Então, ele tá assim. Eu venho aqui e deito ele aqui. Deixa o V livre, sem costura. Acabou a ponta do V, a gente vem em costura. Deu pra entender essa parte ou eu me embananei e embananei vocês? Ó. Então, aqui. Agora, eu vou abrir e eu preciso colocar essa pontinha nessa ponta do V aqui, ó. Essa parte aqui tá com zoom, bem? Bem... Dá um zoom na minha mão aqui um pouquinho, tá?
Ó, essa ponta aqui vai encontrar a ponta do V aqui, ó. Como? Eu venho, ó, e junto as duas assim. E junto assim, tá? Então, ela tá aqui. Meu V tá aqui. Eu vou pegar essa ponta e juntar com essa. Ó, dessa maneira. E vou passar uma costurinha, certo? Certo! Certo! Passei. Beleza. Aqui eu fiquei com isso aqui, ó. Um fuinho. E essa parte aqui, as duas pra lateral. E essa aqui pra cima. Essa aqui, que era uma só, eu vou pegar ela, ó. Vou dobrar. E vou marcar aqui, ó. O meinho. Tá vendo? Você pode fazer que nem eu, dando um pique. Você pode marcar com a caneta. Nessa partinha aqui que eu dei esse pique, eu vou pegar essa outra parte aqui. Ó, aqui tá a partinha que eu dei o pique, ó. Bem aqui. Ó, bem aqui. Eu tô com ele voltado pro direito. Eu vou pegar essa parte aqui, ó. E essa pontinha eu vou abrir e encontrar aqui no piquezinho. Só que lembra sempre de colocar direito com direito. Então, eu abro, viro ela lá pra baixo e coloco ela aqui. Deu pra entender? Finalizei essa parte. Meu V tá aqui. Nessa parte de cima, eu dobro e marco. Marquei. Coloco ela aqui na mesa, com o direito voltado pra cima. Pego essa parte, abro ela. E esse biquinho aqui vai encontrar aqui. Então, eu abro, viro direito pra baixo e encontro os dois. Aí, depois que eu encontrei, eu vou do meio pra uma lateral, do meio pra outra lateral. Dessa maneira aqui, ó. Então, ó, do meio pra cá primeiro. Marta, seu pedidinho já saiu hoje, tá? Já coloquei lá no correio. E se for astrais, hein? Ó, então uma parte já tá costurada. Agora eu vou costurar a outra do meio pra cá. E ó, o molde bate certinho, tá bom? Bem certinho ele tá. Então do meio para cá. Finalizo. Corto aqui. E a cabeça já tá pronta. Parece que deu tudo errado, que ficou com um furo no meio a língua do porco. Porco mostrando a língua pra você. Parece que ficou com um furo no meio, que tá tudo errado, que não vai dar nada certo, mas vai dar. Fique calmo. Ó, vou aproveitar que tô aqui e já vou fazer aqui, ó, essa parte. Então, essa costura com essa costura, abro, encontro elas, ó, e passo uma costurinha aqui. Aqui também, ó, abro, encontro costura com costura e passo uma costurinha aqui. Gente, esse é o porquinho da coleção nova, era uma vez que a gente tá fazendo. Ele tem 37 centímetros aproximadamente. Fica em pé por conta dessa estruturação que a gente faz. E a apostila dele tá R$10 lá na loja. Então não tem desculpa pra você não fazer. Eu tô te dando a aula gratuitamente. Você vai lá, compra a tua apostila e faz ele. Vamos para outra mesa, Felipe? Não, não tem EVA, não. É... EVA? Na solinha, só no plumante mesmo. Não, só no plumante, gente. Só no plumante. Você desativou os comentários? Desativei um pouquinho. Ah, para ver a costura? É. Voltando aqui... Meninas do Cris. Elas foram as primeiras para ir na máquina, agora são as últimas para vir na mesa. Serão os primeiros, né? Ó, desviro. Na hora de desvirar, ou você pode desvirar assim, ó, jogando essa parte para dentro, ou beliscando e subindo.
Aí, gente, aqui agora é braço. Dá-lhe braço, ainda bem que é pequenininha. Dá um pouquinho de plumante pra mim. Ó, esse corpinho aqui eu enchi. Não fiz estruturação de pescoço, tá? Não precisa. Quer ó, dar um lenho? Então, ó, vai abrir aqui, ó. Vai abrir aqui, ó, pele dos dois lados. Pega o plumante, ó. Põe um tufo lá dentro. Colocou. Empurra na pontinha do pé. Isso aqui é que nem encher perna de boneca que vai ficar em pé. A única coisa é que ele tem uma camadinha por fora do micro, tá? Aí você pode me perguntar, Mônica, e se eu quiser fazer ele sentado? Aí você vai encher ele só até aqui, ó. E vai deixar a perninha mole assim, tá? Porque dá pra fazer também. Dá mais plumante, filhinho? E ativa os comentários pra mim, por favor. Mostra bem. Ó. Tem EVA da sola dos sapatinhos aí na loja? Tem, Isabel? Tem. Tem. Não, desse sapato aqui? Não, esse não é EVA. Desse sapato aqui, Isabel? Olha a resposta dela. Porque se for esse sapato aqui, ele não é EVA, tá? Ele não é EVA. Você podia até cadastrar a sola e, essa sola aqui. Já cortadinha na loja. Porque isso aqui é um... É tipo um, eu não sei nem o que, que é, gente. Ele é um bem duro mesmo. Bem duro. Ó, então aqui. Tô colocando meu plumante, tá? E aí agora é só terminar de encher aqui, vou dar pro Renatinho e ele vai encher pra mim. Bom, vamos lá a cabecinha, que é a parte que a gente, né, quer ver mesmo, né, como é que faz essa cabeça. Vou pegar aqui linha agulha. Tá bom. Vou dar nozinho. Eu já vou vir aqui embaixo. Deixa o buraco aí, não mexe com o buraco, tá? Vou vir aqui embaixo. E vou ou alinhavar ou chulear essa parte aqui da cabeça. Tá? Lembrando as meninas aí que tá rolando promoção na loja. Apostilas a R$10 aí da coleção, né? E quem comprar até segunda-feira vai a partir de R$49,90. A partir de R$49,90 vai concorrer ao kit com todos os materiais. Ó, então eu vou começar a encher isso aqui. Começar a encher. E amanhã, às 14h, tem live shop, gente. No Facebook e no Instagram ao vivo. Vou enchendo e puxando minha linha. Ó, enfio e puxo a linha. Enfio e puxo a linha. Tá. Amanhã, Cris. O que, Bê? Live Shop. Quem participou aí, gente, das nossas live shops não perde por nada. Ó. Aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou precisar encaixar essa parte, ó, aqui dentro. Então, eu preciso deixar uma abertura aqui. Cerca de um dedão ou um diâmetro de 4 centímetros aproximadamente. Então, deixo esse buraco, segura a linha aqui. O que é isso? Arremato. Certo? Só que ainda não tá bem cheinha, ainda tá com muita peguinha. Então eu vou pegar mais um pouquinho de plumante. Deixa eu mais um pouquinho, né, Bê? Vou colocar mais um pouco. Isso aí. Cris Lara vai vir com a gente. Oi, Cris. Saudade. A mãe tá boa, Cris? Como é que tá as coisas? Faz tanto tempo que a gente não conversa. Desde a última vez foi... Foi no Work aqui? A mãe dela não veio no último. Ela não veio no último, né? Você veio no último, acho que ela Cris? Veio depois aí na loja. Ah, ela veio depois, é verdade. Ó,
coloco aqui, deixo ela bem redondinha. E agora nós vamos pro nosso cavuco. Então, ó, com a tesoura, você vem dando um cavuco. Porque, ó, isso aqui tem que entrar. Então, ó, abre mesmo, tá, gente? Sem dó. E se começar a vazar pelo buraquinho do nariz, fica calma que depois a gente enche, ó. Tem que entrar aqui, ó. Tá vendo? Fiz meu cavuquinho. Fiz meu cavuquinho. Pego aqui meu pescocinho. Coloco ele aqui dentro. Narizinho voltado pra frente do corpo. E aí a gente vai começar, ó. Colocou. Vai ser um ponto no corpinho, um ponto na cabeça, um ponto no corpinho, um ponto na cabeça, um ponto no corpinho, um ponto na cabeça, um ponto no corpinho, ponto cabeça, ponto corpinho, ponto cabeça. Ponto corpinho, ponto cabeça, ponto corpinho, ponto cabeça. Cheguei aqui na outra lateral, ó, dá pra vocês verem aqui a nossa linha, ó, que ela tá bem aparente, zoom, bem aparente aqui, ó, tá vendo? O que que eu vou fazer agora, ó? Eu pego aqui, deixa eu virar pra vocês, ó. Pego aqui e puxo. Olha só como a linha vai entrando. Ó, a linha entra todinha lá dentro e desaparece. Aí, o que que eu faço? Ó, venho aqui e arremato. Arrematei, eu continuo. Ponto cabeça. Ponto corpinho. Aqui, ó, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Tá vendo aqui, ó, que ficou até mais largo essa parte? Não tem problema, porque a hora que eu fizer essa costura, ela vai puxar aqui pra dentro e fechar essa abertura, ó. Cabeça, corpinho, cabeça, corpinho, cabeça, corpinho. E de novo, ó, tá vendo toda essa linha, ó? Sumiu. Puxo. Faço meu arremate. Vou pegar uma agulha menorzinha, que agora eu vou dar ponto bem pequenininho. A boneca Zlane falou que acabou de fazer o Afonso falando. Ah, é? Eles são lindos. Ó, agora, gente, eu vou vir com um pontinho bem rentezinho aqui entre a cabeça e o pescoço, que é pra dar mais firmeza, tá? Ele vai dar mais firmeza e vai dar um acabamento mais bonito. Então, ó, agora vai ser o pontinho menorzinho. Tá? Ó. Tanto na distância quanto no tamanho. Tem que fazer? Tem que fazer. É chato fazer? Depende, né? Tem gente que acha chato, né? É, mas você pega, você vai tão rapidinho. Tem gente que acha que gosta, né, Len? Tem gente que não gosta de encher, tem gente que gosta. Duvido alguém que gosta de encher boneca. Ó, vai fazer isso na volta toda, tá? Puxa. Mesmo processo. Arremata. Tia Nipim chamou a Alexandrina, a Alexandrina tá atendendo o paciente. Agora não dá. O Drusela fala pro paciente, peraí que agora nós vamos assistir live junto. Ó, tem que estar bem cheinha a cabecinha, tá? Quase durinha. Aí nós vamos fechar aqui essa abertura, tá? Então a gente vai vir, ó, chuleando ou alinhavando isso aqui. Alexandrina é dentista, né? É. Então aí põe o celularzinho na frente do paciente. Paciente falou, ó. Vamos assistir. Lá no Diego tem televisão, né?
Você vai lá e ele fica passando as coisas? Eu não vou nele, né? Você não vai no Diego? Não. Você vai só na Dani? É. Não, Dani também tem televisão, não tem? Não tem. O Diego tem. Ó, chulei tudo e venho puxando. Nós não vamos fechar tudo, tá? Nós precisamos deixar uma abertura, porque nós vamos colar a fuça. Abertura suficiente para entrar a ponta da minha tesoura. Que é a ponta da minha tesoura que vai cortar aqui pro pezinho da minha fuça maravilhosa e redondinha entrar. Então eu venho aqui, arremato. É, né, Cláudia? Que tirou o dia para assistir a ateliê hoje. É, hoje foi o dia inteiro. E agora, olha, gente, que bonitinho que fica, ó. Agora eu vou fazer o quê? Vou... Hoje não é terça, né, Cláudia? Tem que mudar os horários de live de terça, porque senão dá problema lá com o colo da igreja, né, Cláudia? Ó, vem aqui. Agora eu vou fechar aqui embaixo. Então, volta aqui pra dentro. Vamos fazer pontinho, ó. Tá? Tá lindo, né, bem esse porquinho. Gente, ele é muito lindinho, vocês não fazem ideia. Puxa tudo, ó, tá? Deixa bem fechadinho. Arremata. Que agulha grossa que eu peguei, senhor da glória, cada esse porco. Ó, arremata. Ó, oh, Érica, tá bombando aí nos coelhos, recebeu mais encomenda hoje. Tô louco, Érica, vai pegar a Páscoa fazendo coelho. Que bom, né? Teve Natal, quando a gente vendia pra loja, a gente entregou encomenda dia 23, de Papai Noel, lembra? Lembro. Ó, vou colocar aqui, agora eu preciso fechar aqui a perninha também, tá, gente? Então, como que a gente fecha? Dessa mesma maneira que vocês viram eu fechando aqui. Deixa eu puxar aqui. Ó, então, ó, venho aqui e vai, ó, dando pontinho. Tenta pegar o pele pra ficar mais firme o fechamento, tá? Arremata. Vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Porque é pequenininho, gente, eu tenho que puxar perto aqui, porque a vista já não ajuda tanto. Né, Renato? Olha, eu não sei, né? Porque o óculos você tem. Agora não usa, não sei porquê, né? Desisti de usar. Desistiu? Ainda bem que ainda minha vista tá boa, né? Mais ou menos. Ó, então agora o processo é o mesmo que a gente faz para transpassar a boneca, tá? Então nós vamos pegar agulhão, vamos pegar cordão de algodão. Tem lá na loja para vocês. Não me venha passar o trem com linha aqui que só vai dar ruim pra você. E avisa amigo é. Uhum, só vai machucar tua mão, estourar a perna e não vai ficar bom. Ó, coloca os dois pezinhos no chão, põe aqui rentezinho, tá? Pega o agulhão, fura mais pra parte de trás da perninha, dá uma reboladinha pra fazer um buraquinho. Aqui também, ó, cuidado pegar a mão, dá uma reboladinha pra fazer um buraquinho, coloca aqui e o corpinho no meio. Aí a gente vem, ó, pelo buraquinho na parte de trás, que a gente marcou com a agulha. Bem, como que tá crescendo, né, as meninas fazendo boneca, né? Tá. Boneca, bichinho, né? Hoje eu falei no telefone com uma cliente da cidade que ela é? São João, né? Lá do Paraná. Lá do Paraná. Ela falou que é o primeiro ano que ela começou com coelho, que ela começou a fazer boneca em novembro, e que é o primeiro ano que ela está fazendo coelho. E ela falou que não para de chegar encomenda. Ela falou que tá recebendo bastante encomenda. Então tá crescendo muito e foi o que eu falei pra vocês, Páscoa melhor que Natal. Então se você tá parado aí, se você tem coelho parado, ó, bota pra jogo isso aí.
Vamos fazer, porque é melhor que o Natal. Volto para minha mão. Ó, então, ó, passo aqui a distância, gente, da costura até a agulha aqui, ó, é um dedo. Passa. Procura usar um agulhão grandão pra você ter espaço assim, ó, pra pegar e puxar, tá? Passa a perninha aqui na parte de trás, que a gente marcou. Boa tarde, Mara. Passa aqui na parte da frente, onde a gente marcou. E agora, gente, na hora de voltar, ó, você não volta aqui pelo mesmo buraquinho, ó. Você dá uma distância de 0,5 centímetro da costura, ó. Na mesma direção, mas dá essa distância. E, ó, aqui agora. Opa, vamos de fora. Passou. O que que a gente faz agora? Deita ele de lado, que nem a gente faz com as bonecas. Deixa ele já retinho. Vem aqui e vamos amarrar. Sempre que ele for a perninha cruzando, você não deixa cruzar. Alinha ela uma em cima da outra. Põe o dedinho aqui, ó. Vem e dá três nozinhos. Sim, não, ele não fica em pé, porque o pé dele aqui é arredondado. Ele precisa do sapato, tá? Precisa de um sapato aí, no molde de vocês tem. Se não quiser fazer em pé, é só encher até a metade a perninha e faz ele sentado. Vou pegar aqui meu bracito. Mônica, não precisa passar duas vezes? Não, porque não vai soltar se for pra brincar? Não, não vai soltar. Dá mais nozinho se você quiser, mas não solta por conta desse cordão ele não ser como encerado. Ele não tem cera, tá? Ele é um cordão seco, de algodão mesmo. Então ele não escorrega, que nem um encerado, tá? Ó, vamos pegar aqui os bracinhos e vamos passar um fiozinho de cola e fechar. Quem quiser pode dar pontinho. O segredo da cola, gente, ó, é colocar todo o colante lá dentro. Aí a gente vem, ó, dá um pingo de cola, tá vendo? E aí você faz isso com o bico da cola, ó, escorrega ela e aí segura. Segura, segura, segura e segura. E aí a gente vem, ó, e corta o excesso. Vamos fazer a mesma coisa no braço, tá? Para transpassar. Mesmo cordão, porquinho no meio, um braço do lado, um braço do outro. Beliscou. Posicionou. Voltamos para o outro lado. Cortou aqui, ó. E aí, na hora de amarrar, vai sempre ele de bruxo, assim, gente, ó. E amarra. Ó, vou mostrar um jeito, se você quiser dar mais segurança aqui nesse cordão, ó. Você pode fazer o seguinte, ó. Se você ficou com medo de dar pra criança brincar e soltar, não corta. Você pega a agulha, enfia ela. Pega a ponta do cordão, vou babar. Ó, pega a ponta do cordão, enfia uma. Enfia duas. Ó,
Só que aqui, eu não sei se eu vou conseguir puxar sozinha, porque tá com pele aqui dentro e mais uma camada. Vem, ó, e puxa. Ou então puxa um, puxa um depois só, puxa e depois outro. Puxa outro. Ó, um. Dura enfiar, é mais difícil enfiar o trem aqui, ó. Aí. E agora o outro, ó. E aí, dá uma puxadinha e corta. Isso aqui, ó, vai dar mais segurança, ó. Fica sem ponta aqui. Então, se tiver com medo, faz isso. E dá pra fazer isso na perna também. Dá as duas caixinhas aí pra mim, faz favor, filhinho. Ó, orelhinha. Gente, presta atenção aqui, ó. Vocês estão vendo que a orelhinha tem um lado mais retinho e um lado arredondado? Como que eu fecho minha orelha, ó? Fecha assim. Passo um fiozinho de cola aqui dentro e seguro, tá? E aí nós vamos fazer esse movimento aqui, ó. Pega nas duas pontinhas, apoia o dedo aqui embaixo, ó, e faz uma dobrinha. Ó, de novo. Pega nas duas pontinhas com o dedão, apoia o dedo aqui embaixo e faz uma dobrinha assim, ó. Como se fosse uma sanfona, ó. Tá? Aí a gente passa um tirisquinho de cola, não pode ser muito, e gluda. Tá vendo? E aí a gente vem e tira o excesso aqui de baixo. Só que aí presta atenção pro outro lado fazer com a orelhinha ao contrário, ó. Então, de novo, ó. Fiozinho de cola, segura, já faço minha dobrinha. Ó. Nem uma sanfona. Passo um pinguinho de cola aqui e fecho. Aí venho aqui e tiro o excesso, tá? Aí o que, que a gente vai fazer com a orelhinha, ó? Vamos colocar ela aqui. Aí a orelhinha, gente, pode ser pregada ou pode ser colada. O ideal é que, se for dar para a criança brincar, é que a gente... Peraí, essa desse lado e essa desse lado. O ideal, se for dar para a criança brincar, é o quê? Coloca aqui e aí vem ponto cabeça, ponto orelha, ponto cabeça, ponto orelha. Eu vou fazer a minha coladinha, tá? Ó, passo aqui minha cola. Essa dobrinha aqui que a gente fez vai bem aqui, ó, nessa costura aqui, ó. Tá? E aqui nessa costura aqui. Então, no meio e na costura da lateral. Ah, ficou uma pontinha assim, ó. Dá uma erguidinha, dá uma engatilhadinha aqui de cola e segura. De novo, vamos? Ó. Passa a cola, esparrama ela aqui em cima, tá? Essa. Aí, ó, nessa linha e nessa linha. Venho no meinho. A Solange perguntou assim, Mônica. É, Mônica, tira uma dúvida. A maioria você faz colado para fechar ou usa o ponto invisível também? Depende da peça que eu tô fazendo. Mas é mais cola, né? É mais cola, principalmente fechamento. Principalmente fechamento. É mais cola, sim. É, eu uso ponto aqui no corpo, porque ele é bem firme. Aqui na perna, porque ele é bem firme. A gente usa o ponto invisível na cabeça, né? Pra pregar. Agora, acabamento de braço. Acabamento assim, eu uso cola. E aqui eu consigo até vir dando pontinhos depois. Se passar pouquinha cola, tá? Não pode passar muito. Aí, agora, vamos pegar o nosso... Mas é assim, Solange, vai do seu trabalho, tá? Se a gente vai entregar para a criança, é sempre bom dar os pontinhos, certo? E vai de quanto você quer escalar a sua produção, tá? O que, que é escalar? É ganhar tempo para conseguir produzir mais. Eu já lavei boneco assim colado na máquina e não descolou, já centrifuguei. Eu já fiz barra de calça jeans com cola quente
Usei quase 6 meses. Batia, lavava, tá, gente? Eu lavava cada dia. E durou ali. Ó, gente, essa fuça é tudo de lindo, né? Olha isso. Olha que coisinha mais linda. Então, ela tem aqui a parte do pezinho, né? Onde a gente põe a trava. A gente não vai usar. Nós vamos pegar a nossa tesoura e vamos fazer um cavuque. Ó. Tesoura sem corte não vai dar cavuque, tá? Coloca aqui. Ai, gente, ela é muito linda. É isso aí, dona Kiko. É. Pra criança, a gente indica fazer a costura. Pra como criança, costura. Assim. Ponto invisível, tá? Agora, como a gente faz pra decoração, a gente usa cola. Mas pra criança, ponto a gente invisível. Também indica a costura. E linha bem resistente, tá? Não adianta fazer com linha muito fina. Ó, aqui... Vou pegar isso aqui, ó, e vou dar umas engatilhadas de cola. Tá vendo que a cola começa até sair pra fora? Eu preciso que isso aconteça pra quê? Pra criar um tampão lá dentro e isso aqui grudar. Se você der só um pinguinho de cola, não vai grudar. Então, você tem que criar um tampão como se fosse mesmo, ó, essa parte aqui da trava, tá? Então, a hora que você coloca a trava lá, a cola tem que subir... E fazer esse aqui, ó. Ó, tá vendo que ela fica até resistente? E aí, segura, segura, segura. Segura. E agora vamos colocar o olho nele. Não tá a coisinha mais linda, gente? Até pelado ele é bonito. Pra colocar o olho, também uso linha de poliamida. Que é aquela bem forte. Pode, Cláudia, pode fazer sim, a perninha mole, né, bem? Pode, aí foi o que eu falei lá no começo da live. Você vai deixar vazia essa parte aqui pra ela ficar molinha. E aí, em vez de transpassar, você prega aqui embaixo. Vou pegar uma agulha um pouquinho maior, ó. Coloco a linha. Faço o nozinho. Aonde eu vou colocar meu olho? Aqui, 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 aqui. Você vai medir daqui até aqui e achar o meio. Certo? Olha só. 4 centímetros tá dando. Eu coloquei bem no 2, ó. Bem no 2, tá dando 4 centímetros, certo? Então, bem no meio. Então, eu começo. Vou até um lado. Desligou? Volto. Não, desligou. Vou até um lado. Volto. Vou até outro lado. Volto. Faço isso umas 3-4 vezes, sempre entrando no mesmo ponto, tá? Aí eu venho e puxo. Quando eu puxo, ó, já forma tem na loja. O espaço, tá? A profundidade para colocar o olho. Pego meu olhinho, que é só uma bolinha de acrílico, coloco na agulha e vou até o outro lado, ó. Olha isso. Pego aqui. Focinha tem na loja, gente. Focinho redondo de porco ou focinho de porco redondo. Aqui. Aonde eu vou arrematar? Eu vou arrematar aqui embaixo do meu olhinho, ó. Eu venho, ó, e vou dar vários pontinhos aqui, tá? Como a gente já falou, pode vir dando pontinhos aqui e reforçar nessa orelhinha. Aí, gente, a
aqui tá a base do porquinho, ó. Aí, como eu falei pra vocês, hoje a gente ia montar a base. Então, o nosso porquinho já tá montadinho. Agora a gente tem que fazer o quê? Outra live pra começar a vestir o porco, né, Renato? Ah, sabe uma coisa que eu queria fazer? Cadê meu arame? Sabe onde tá meu arame? Tá ali embaixo. Aonde? Mas muito embaixo? Nossa, e agora? Olha, bem, se eu tivesse com a coluna boa, eu podia até falar, não, bem, pode deixar que eu... Você nunca tá com a coluna boa, né? Pode deixar. Pode deixar que eu pego pra você, mas... Sei. Fingi que eu acredito. Vamos fazer um rabo pra ele, gente? Ó, vou pegar meu alicate aqui. Cortei o arame. Vou pegar aqui um detalhinho do... Sobrou, ó. Cortar uma tirinha. Faço aqui uma colinha. Coloco ele aqui no meio, ó. Gruda. E aí vem, ó. Enrolando. Essa parte aqui não vai estar na apostila que eu inventei agora, tá? Só pra ninguém brigar comigo depois. Ó, vai enrolando. Acho que aqui deu, só uma vez de rabo de porco vai ficar rabo de gato, né? Gigantão. Corta aqui, ó. E pra finalizar... A gente volta aqui com a... Torce ele no... Aqui, ó. Olha que graça, agora o porquinho tem rabinho, Renato. Ficou linda. Rabicozinho torcidinho. Nossa, rabinho de porquinho é gostosinho, né? Não. Nada disso. Ó, olha que lindinho. Então, ó, hoje a gente fez o quê? Tchau, até amanhã. A gente fez toda a estrutura pra gente começar agora a montar as roupinhas, tá? Então, durante agora essa semana e a outra, a gente começa a montagem de roupinha, cada um deles, pra vocês verem como que a gente faz. Certo, meninas? Certo, Renatinho? Ó, promoção rolando lá na loja. Apostilas da coleção nova por R$10. Tem a chapeuzinho, o lobo, o chocolobo, né? E os três porquinhos. Quem fizer compras a partir de R$49,90 ganha um cupom para concorrer ao sorteio de um kit com material para montar a coleção todinha, tá? Então vão 5 caixinhas, cada caixinha vai o kit em medida certa de um deles. Lembrando que os kits medidas certas tem na loja, mas eu acho que deve ter 3 ou 4 de cada só, porque já foram todos. E materiais avulso também tem, é só chamar a gente no WhatsApp ou ir direto na loja. Site para vocês, www.ateliemonicacosta.com.br ou dá um Google aí, Ateliê Mônica Costa, que já vai aparecer a gente. Meninas, obrigado pela companhia de todas. Amanhã, às 2 da tarde, live shop no Face e no Insta, tá? Então, eu espero vocês às 2 da tarde. Tem muita coisa que a gente separou pra vocês. Certo, Renatinho? Certo! Então, é isso, meninas. Um
grande beijo, um abraço para vocês e até amanhã. Tchau, gente. Tchau, gente. Até amanhã. O povo adorou o rabicozinho dele.